Pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Termina Expedições. Ontem as comportas da barragem de Atalho, né, foram abertas e isso nos deu novamente uma esperança de que voltem novamente a ter uma direção, né, para a barragem de Atalho, para que elas possam novamente receber as águas da transposição e possa continuar com seu trajeto de obra do qual foi feito, né? Então, pra gente nos deu uma esperança de que vai voltar novamente às suas atividades normais. Espero que isso aconteça, pois a barragem de Atalho é uma barragem muito importante aqui na nossa região para a população. Grandes benefícios ela pode trazer. E agora com a transposição do Rio São Francisco em vigor, em ação, né, como agora está. Então, nós esperamos que dessa vez ela volte às suas atividades normais. Que ela venha receber as águas da barragem de Jati. A barragem de Jati venha receber as águas lá do Rio São Francisco. Que as águas continuem indo para o Riacho Seco, né, vindo para cá, para a região do Riacho Seco, em direção ao açude do Castanhão. E a barragem dos porcos também continue, né, com as suas atividades também. E isso para o Nordeste é muito importante para a nossa população aqui, que tanto sofreu com escassez de água. E as águas da transposição, o Rio São Francisco, nos trouxe uma esperança novamente de ter essas águas aqui na nossa região. Com essas barragens com água, Riacho Seco, provavelmente, com certeza, vai melhorar o clima aqui da nossa região. O período chuvoso pode melhorar mais, né? Porque tem sofrido bastante, o Nordeste sofreu bastante, foi muito seca. Então tudo isso são mudanças que podem trazer na nossa região e nós precisamos disso. Essas imagens aí foi cedida pelo meu amigo Erivando, né, do canal Erivando. Agora eu esqueci o nome de Erivando.
Aí vocês conhecem o canal dele, eu esqueci o nome do canal, Erivando Aventuras e Pescarias, pronto. Erivando Aventuras e Pescarias, né? Erivando foi quem mandou para mim, é meu amigão, meu parceiro também, e eu agradeço a ele. Mando um abraço para você, meu amigo Erivando, que Deus abençoe. Eu vou deixar o link na descrição do canal dele, aqui no, neste vídeo, né? Na descrição deste vídeo e também nos comentários, no comentário que vai ficar fixado no topo deste vídeo. Bom, então desde já, o meu carinho, o meu abraço. Vamos se inscrevendo aqui no canal de Firmino Expedições, se você não é inscrito ainda. Dá aquele joinha que é muito importante para o nosso canal. E tudo de bom para vocês. Um abração a todos. E até o próximo vídeo. Vou deixar vocês aí vendo essas imagens e também com fundo musical para relaxar vocês, tá bom? Para dar aquele clima melhor e não ficar cansativo, né, de vocês ver aquela imagem parada e sem nenhum som. Bom, aí foi filmado de longe, não deu para se aproximar, né? Nossos irmãos, nossos amigos, quem tava lá era Erivando e Filinto. Filinto mandou um vídeo para mim ontem, eu postei. Erivando mandou, tô postando agora para vocês. E não deu para ele se aproximar aí da saída das comportas, tá bom? Então fica aí o meu abraço a todos vocês, meu muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nosso Deus permitir. Tchau, pessoal! Thank you.